Diga o feliz aniversário. Vamos lá você pode fazê-lo. E Tyago's aniversário. Parabéns Tyago. Feliz aniversário Tyago. Me passamos de vida, Tyago. Feliz aniversário Tyago. Feliz aniversario, Tyago. Espero que você comece a desfrutar de todas as suas coisas favoritas. Eu desejo que você aproveite o seu dia, Tyago. Deseando um feliz aniversario, abanando o meu rabinho. E que todos os seus sonhos em realidade. Breaking news. E o aniversário do Tyago de novo? Como assim? Parece que foi ontem? Ficam ligados para saber tudo que aconteceu na festança. Feliz aniversário, Tyago. Feliz aniversário, Tyago. Feliz aniversário, Tyago. Você pode me ajudar a fazer a festa do Tyago? Feliz aniversário, Tyago. Feliz aniversário, Tyago. Ok, você pode falar? Por favor. Assina o nosso canal. Comente e compartilhe esse vídeo. Deixe comentário. Com alguma curiosidade sobre esses. Agora, vamos começar a festa de Tyago. Beijos.